Você não vai dormir com essa égua. Esse lugar é meu. Oi, mulher. Reconheça o seu estado e deixa nós em paz. Você já é do outro mundo. Que outro mundo que nada, sua sem vergonha. Nem deixou meu lugar esfriar e já veio se meter nesta casa. Ai, ai! O que tá acontecendo, meu Deus do céu? Eu não vejo ninguém. O que tá acontecendo? Tirei Deus Pai todo poderoso, Criador do céu e da terra. Nasceu de Maria Virgem. Faleceu sobre o poder de Pôncio Pilatos. Foi crucificado, morto e sepultado. Desceu de céu. O terceiro dia ressuscitou dos mortos. Vamos parar com essa bagunça aqui, gente. Ô, São Pedro, que porteiro que você é? Vê se recolhe esses espíritos e deixa a gente em paz. Thank you.